Qual o seu nome? Prateado, Prateado de Cambé. Ô Prateado, você fica sempre naquele sinaleiro na saída pra Londrina. Isso, o semáforo da Balança Sures, ali posto Carajás, estamos sempre lá. Eu já vi você lá. Ô Prateado, e hoje você tá trabalhando aqui para... Hoje eu fiz uma propaganda pra JR. Jornal de Rolando. Isso, se alguém quiser fazer alguma coisa parecida, é só me procurar lá. Meu telefone não é difícil, é 88-49-6331. 88-49-6331. É só chegar lá, ligar, que lá eu estou. Ô Prateado, você acabou de sair no blog do Farina, tá? Ô Farina, um abraço. Você assiste é bem lá. Conhecido, hein? Vou ver seu blog lá, irmão. Tá, okay. Um abraço, obrigado. Farina. Obrigado. Uhul.